Olá pessoal, estou com mais um vídeo do canal. Hoje eu vou estar mostrando meus pássaros. Agora eu estou aqui com o trinca-ferro mineirinho. Vou estar botando um novo pássaro aí pro canal. Eu peguei ele ontem e vou estar mostrando o pássaro que é. Surpresa, hein? Aqui pessoal, já limpei ele, já botei vinagre dentro da água, já botei dentro da banheira da água dele beber, botei pimentão pra ele igual eu disse que ia botar na terça-feira, que é hoje, que eu disse no outro vídeo. E pessoal, já limpei ele, vou estar mostrando, o vídeo vai ser bem rapidinho hoje, vou estar mostrando o vinagre que eu disse de maçã que eu ia colocar, vou estar mostrando, só um minuto que eu vou pegar ele. Aqui ó pessoal, ó, essa marca que ele é, ó, eu boto vinagre de fruta de maçã, ó pessoal, ele não é o composto, que eu não achei o composto. Eu não encontrei, porque eu fui no mercado, eu não encontrei. Aí, pessoal, pra mim não tem que botar daquele jeito e não cair muito, eu botei dentro desse conta-gota, ó. É de remédio, ó. Aí eu botei aqui, ó, pessoal, ó. Aí ele é conta-gota, ó. Aí ele cai só uma gotinha lá, ó. Viu, pessoal? Aí, né, pessoal, já mostrei. Agora eu vou estar mostrando o outro trinca-ferro e no final do vídeo vai ter esse passarinho que eu peguei. Pessoal, eu já vou avisar. Pessoal, eu não sei se eu vou ficar com esse pássaro, que eu peguei ele ontem e se ele for bom, meu pai até compra ele pra mim. Mas se ele não for bom, meu pai não vai querer. Ele vai ver se o moço que tá trazendo pra gente traz na próxima semana, que ele vai vir buscar aquele. Aí eu ver se eu consigo pegar outro com ele, pessoal. Aí então eu vou estar lá pegando lá o outro trinca-ferro, esse daqui é o mineirinho, eu vou estar pegando o maluquinho e vou estar botando esse aqui no lugar dele, pessoal. Aqui, ó. Eu continuo botando a trava, ó, pessoal, ó. Continuo colocando a trava, ó, pessoal, ó, que eu sempre coloco. Eu boto aqui na ponta, pessoal. Aqui, ó. Tá valendo a pena? Coloquei, vou estar botando ele ali, que eu tô botando ele ali, eu não pego aqui. E depois quando eu vou sair, quando eu chegar, eu vou estar botando ele do lado de fora e botando o outro pra dentro. Que eu vou sair sozinho, vou ir ali no negócio ali com meu pai vai deixar ali, aí se chover, meu pai bota ele pra dentro. Se não chover, quando eu chegar, eu boto o maluquinho pra dentro e boto esse daqui do lado de fora. Eu vou estar botando ele ali e vou estar pegando o maluquinho. Agora olha só, você é bom. Esse ano o melhor canal vai ser Cai Perto. Pela boa, um abraço para você também. Aqui o Leandro já está falando em assalto. Os ônibus de Ribeirão das Neves assaltados direto. Então, o Ricardo Anderson Gomes, dirigido na BR-3 à noite, com chuva, é muito perigoso. Com as obras, a BR fica sem interesse por causa das sinalizações. Aí pessoal, eu estou aqui com o maluquinho. Pessoal, fiz a mesma coisa com ele. Já coloquei o vinagre na banheira, já botei na água. Botei a mesma alimentação para os dois. Dei tenebra já para os dois. Eu prefiro, pessoal, dar na mão, enfiar a mão assim por dentro da gaiola e colocar para eles. Porque é mais prático e não precisa de palito. Antigamente eu dava um palito, aí tipo, tem um risco de furar o olho do pássaro. Então eu prefiro botar assim, na mão seu, enfim, na mão seu, então coloco do lado de fora e ele vem e pega. No próximo vídeo que eu vou estar fazendo lá na quinta-feira, eu vou estar mostrando, dando teneba pra ele e a alimentação que eu dou pra eles. Vou estar botando, gravando o vídeo aqui pra vocês. Vou estar mostrando o passarinho surpresa. E na próxima terça-feira eu vou estar mostrando se eu fiquei com ele ou não. Se eu não tiver ficado com ele, eu vou estar gravando um vídeo dizendo isso, pessoal. E se até lá na segunda-feira, se ele vir buscar e na segunda-feira mesmo ele trazer outro, vou estar gravando um vídeo dele também. Só um minuto que eu vou lá pegar o outro colher e vou estar botando esse pássaro ali onde ele estava do lado de fora. Porque agora estava chovendo muito, aí agora deu um solzinho, eu botei o pássaro surpresa pro lado de fora e o aqui pro aqui. Esse daqui é o maluquinho, vou estar botando ele lá. Só um minuto, pessoal, que eu vou estar pegando o outro pássaro. A simpatia, que mais? Tem a vaidade da mulher também. Tudo de bom que a mulher pode fazer pra gente. Essa é a quarta vez que eu coloco o desfile aí gravando de cada ano. De mulheres discutindo, aumenta mais. Neste carnaval, a bateria vai ficar 20% mais feminina que no ano passado. Há 2 anos, a Débora trocou o esmalte pelo esparadrapo para tocar surdo. Eu tenho receita de unha. Tem gente que não, tem gente que não. Aí, ó, pessoal, aí está o pássaro surpresa. É um coleiro, ele é um papacapim. Aí, ó, pessoal, ó.
está bem saudável. Ele tava numa gaiola muito pequena, que eu vou estar mostrando. Aí eu botei ele nessa gaiola. Botei ó, o bicho dele aqui e botei ali a banheirinha dele. Aqui eu botei Vitagold dentro da água dele e tá bom. Eu vou dar. Aí ó, esse daí ele é bico de... Ah, pessoal, não sei o nome dele direito de bico não. Eu sei que é bico laranjeira e outro tipo de bico. O dele é outro tipo de bico. Ele é um papacapim, não é golão. Ele fica dando só uns machados aqueles machados de esquentar, sei lá, que meu pai fala. É porque eu não sei muito de coleiro, eu sei mais de trinca-ferro, mas de coleiro eu já não sei. Eu vou estar começando com trinca-ferro agora, pra estar trazendo ele pro canal. Aí, pessoal, se ele não, até segunda-feira, se meu pai assim não gostar dele, se ele não cantar, eu vou estar devolvendo ele, vou estar pegando um outro coleiro, que agora eu vou estar querendo trazer pro canal aí 2 coleiros, ou só um mesmo. Ou então um casal, trazer aí pro canal pra vocês estarem vendo aí, ó. Tá trazendo bastantes vídeos pro canal aí, ó, de coleiro, trinca-ferro. Vou estar mostrando bastantes coisas aí, ó, pessoal, ó. E esse daí é o coleiro. Eu, por enquanto, pessoal, eu não vou me apegar com ele muito, mas eu botei o nome dele de Pretinho. Até no Rio mesmo falam ele de nome dele, chamam ele de Pretinho. Aqui em Belo Horizonte, quer dizer, chamam ele de Pretinho. Lá no Rio de Janeiro que chamam ele de coleiro, mas aí eu vou estar chamando ele de Pretinho. Vou estar falando o nome dele aí de Pretinho. Então, pessoal, muito obrigado por assistir o vídeo. Vou estar botando ele aí e vou estar trazendo a gaiola que ele está. Só um minuto. E você pode rever as nossas reportagens no Globo TV. Uma boa tarde, até amanhã, meio-dia, logo depois do encontro com o Fábio Bernardes, tá? Boa tarde. Aí, ó, pessoal, ele estava dentro dessa gaiola. A gaiola era muito pequena, então não tinha como, ela só tem um puleiro. Ele estava sendo muito maltratado. Eu peguei e botei tudo novo pra ele. Comprei banheiro, ele não tinha água, não tinha comida. E eu botei, pessoal. Mostrei, ó, gaiolinha. Aí, ó, portinha de subir, pessoal. Aquela porta ali não é de subir, ela é de abrir, pessoal. Essa porta de subir, botei aqui, ó, pessoal. Aqui tem uma fita porque a gaiola tá quebrada. Aí eu até prefiro botar ele ali, né, que a gaiola tá boazinha. Aí, né, pessoal, aqui, ó, tá a gaiolinha dele, a portinha de passar ele. Eu passei ele tem pouco tempo pra aquela gaiola, pra ele poder ter mais. Aí, ó, pessoal, ó. Pessoal, muito obrigado por assistir o vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.